guys! Tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe aqui pra vocês uma entrevista com um artista muito famoso, muito importante, que aparece em muitos dos nossos vídeos como um meme. Sim, eu estou falando do Snoop Dogg. Se você não acredita, fica aí. E se você não é inscrito ainda no canal, se inscreve aqui, dá um like logo no começo mesmo, compartilha com seus amigos se você gostar e siga a gente nas nossas redes sociais, tá aqui na descrição aqui embaixo também, ok? Tá duvidando? Então bora lá! Bom, hoje estamos aqui para uma entrevista exclusiva com o cantor rapper Snoop Dogg. Tudo bem, Snoop Dogg? Prazer em conhecê-lo pessoalmente. Posso começar com as perguntas então? Tá bom. Bom, por que Snoop Dogg, já que seu nome é Calvin? Sério, por quê? Bom, e é Snoopy Doggy Dog, Snoop Dogg, Snoop Lion ou Snoopzilla? Eu fiquei sabendo que você adora o Brasil. Já até gravou um clipe aqui com o Pharrell Williams com a música Beautiful. O que você mais gosta aqui no Brasil? É uma pergunta que todo mundo quer saber. Qual é o seu signo, Snoopy? Olha, Libra é bom. O que mais você gosta de fazer quando está em casa? Ah, tá certo. E se você pudesse escolher a vista da sua casa, assim, como que seria? Ah, bacana. E o que é mais importante pra você? Cérebro ou beleza? É, tá certo. E responde uma coisa. Eu vou falar uma frase e aí você completa as lacunas, ok? Tenho cara de ser, mas sou. Ah, é super de boa mesmo, a gente tá vendo aqui, né? Se arrepender do que fez ou do que você não fez, qual é melhor, assim? Tá certo. Vocês conhecerem aí um pouquinho do Snoop Dogg. Infelizmente, nosso tempo está acabando, não vai dar pro Snoop cantar aqui pra gente. Mas ele tá aí nas redes sociais, no YouTube, você pode achar ele em qualquer lugar. Eu agradeço, Snoop, pela sua presença. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do quadro novo. Um beijo pra vocês e até a próxima. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.